Garanto que não há escritor mais desarrumado, mais inseguro, mais incerto, mais balbúrdia do que Tennessee Williams, que aparece logo a seguir à guerra, depois de ter falhado uma entrada em Hollywood, onde queria ter feito o argumento para uma peça, e o produtor disse-lhe o quê? Palavras com mais três sílabas. A Lana Turner não é capaz de dizer palavras com mais de uma sílaba. No, yes. Hollywood seria impossível para esta poesia que ele queria. Ele queria falar do seu sul, da sua mãe, da sua irmã, que levou uma lobotomia, portanto foi internada já vegetal durante anos, Rose. E era o assunto dele, era este regresso à família, mas não era um regresso saudável, era doente, porque tudo que há em Tennessee Williams é uma espécie de doença do mal. Tudo é corrupto, corruptível, podre, vai descer. Escandalizou o mundo inteiro quando apareceram estas personagens. E repara, como era possível, antes da Segunda Guerra Mundial, aparecer como protagonista de uma peça, gata em telhado quente, um belo homem com a perna partida. Aquela perna partida que está durante três atos, ou seja, 3 horas normalmente, é só depois da Segunda Guerra que é admissível que o galã ande numa peça de pijama e com uma perna engessada, de muletas. Nunca o Gary Cooper ou o Cary Grant puderam mostrar muletas. O Paul Newman já o podia mostrar no cinema. O Paulo Renato, em Portugal. O Ruben Gomes, comigo, quando fizemos A Gata em Telhado Desencanto, foi o espetáculo que eu mais gostei de fazer. No entanto, Gata em Telhado Desencanto, que foi extraordinariamente dirigida na sua estreia, nem mais nem menos do que por Elia Kazan. Elia Kazan não gostou da peça e quis que ele escrevesse de outra maneira. E que o segundo ato não era bom. E que o facto do pai não aparecer mais desenvolvido no terceiro ato era mau. E na edição que existe, existem duas versões. A versão Tennessee Williams e aquilo que ele chama a versão da Broadway. Era tão hesitante, que até na publicação das suas obras completas não conseguiu decidir-se. Tudo tremia naquele homem infeliz, ativíssimo, que escrevia com enorme rapidez, que ia aos ensaios. Ele queria pertencer ao mundo do teatro, queria ser admitido, ser amado por atores, por encenadores, pelos espectadores. E fazia tudo para isso, tudo. Ele vendia as suas peças por contratos com Hollywood, em que lhe deturpavam completamente o sentido das peças. Eram belíssimos filmes, mas não eram parecidos com as peças dele. Talvez com as personagens, mas não com a intriga. Mas ele vendia isso porque queria, acima de tudo, ser amado. É também esse um dos destinos do escritor. É também esse, com certeza, o destino dos atores. E ele retratou-se quando, em O Doce Pássaro da Juventude, que eu consegui também fazer uma distribuição fantástica, a Maria João Luís, na Alessandra Del Lago e o Ruben Gomes, no Chen Swain, que ele conseguiu fazer foi pôr dois monstros a contracenar. O ato 1 de Doce Pássaro da Juventude é uma obra-prima absoluta de conflito entre dois cérebros gritantes, dois corpos, com droga, com álcool, mas com. Eu imagino a surpresa, a vergonha dos espectadores quando, no início dos anos 60, em teatros de 1000 lugares, ouviam estas coisas entre aquelas personagens, que eram eles, porque eles estavam no palco a dizer os segredos que nenhuma mulher disse ao seu marido, que nenhum marido disse à sua mulher, que nenhuma amante disse ao seu amante. E era esse o fascínio, a volúpia de Tennessee Williams, nos chamava ao palco. Éramos nós e nunca tínhamos sido tão monstruosos. Princesa. Princesa. Ei! Socorro! Então? Então? Tive um sonho terrível. Está tudo bem. Chance está aqui. Quem? Eu. Eu não sei quem tu és. Já se vai lembrar, princesa. Não sei. Não sei. Já vai saber. O que é que anda à procura? O oxigênio. A máscara. Tem falta de ar? Ar! Em que mal é que está o oxigênio? Não me lembro onde o pusemos. Ah, sim, na que tem a fechadura com o segredo. O primeiro número, não era um zero? Zero, zero. Dois para a direita, depois voltas. Dois.
Zero, três zeros, dois para a direita, último para a esquerda. Não consigo respirar! Já vou, princesa! Depressa! Cá está! Encontrei! Por que raio trancaste a garrafa dentro da mala? Disse-me que metesse lá as coisas de valor. Referia-me às joias, meu sacana. Princesa, eu pensei que já não tinha estes ataques de pânico. Pensei que comigo ao lado já não tinha esses ataques de pânico. Eu... Dá-me um comprimido. Qual comprimido? Um cor-de-rosa pequenino. E vodka. Está? Oh, olá. Sim? Mas quando cá chegámos ontem à noite não nos disseram isso. E a Miss Alexandra Del Lago... Não uso o meu nome. Não está a sentir-se nada bem. E não está de maneira nenhuma em condições de viajar. Com certeza não quer tomar a responsabilidade do que possa acontecer. Não uso o meu nome! Se ela tentasse partir hoje. Acha? Desliga! Eu quero esquecer tudo. Quero esquecer quem sou. Ele disse que... Cala-te! Estou a esquecer. Está bem. Então continuo a esquecer. Não há nada melhor. Quem me dera conseguir. Eu consigo. Eu conseguirei. Estou a esquecer. A esquecer. Que sítio é este? Um hospital. Mas tu, és quem? Um enfermeiro. Cuido de si, mas não sou o seu enfermeiro. Mas trabalhas para mim, não é verdade? Não sou o seu empregado. Então, o que fazes? Só despesas? Sim. Você paga umas contas. Estou a ver. Estou a ver. Porque esfrega os olhos? Estou a ver tudo desfocado. Eu não uso óculos. Não tenho óculos. Houve um pequeno acidente com os seus óculos. O que foi? Caiu com eles na cara. Partiram-se. Partiu-se uma lente. Dá-me o que sobrou, se fazes favor. Eu não me importo de acordar numa situação íntima com alguém. Mas gosto de ver quem é, para saber o que fazer. Sabe como sou? Não, não sei. Sabia. Já te disse que não me lembro, não me lembro de nada. Não acredito em amnésias. Nem eu, mas uma pessoa tem de acreditar. Onde é que eu terei posto os seus óculos? O que foi que aconteceu esta noite? Perdeu os sentidos. Dormimos aqui juntos? Sim, mas não abusei de si. Devo agradecer-te ou acusar-te de batota? Gosto de si. É um lindo monstro. A tua voz é juvenil. És novo. Tenho 29 anos. És novo, seja para quem for. Menos para um árabe. És bem parecido? Costumava ser o rapaz mais bonito desta cidade. Esta cidade é grande? Média. Isto é chantagem, não é? Onde está a minha estola, as minhas joias? Aqui. Estão todas no seguro. Quer contar o dinheiro? Não trago dinheiro comigo, só traveler cheques. Tenho aqui uma caneta para os assinar. Oh, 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 oh. Se é assim que ri, não me admira o que lhe aconteceu no seu regresso ao ecrã. E se eu recusar? Oh, não quero que o departamento de narcóticos se apodere de uma destas bobinas, pois não? E vou fazer muitas cópias, hã, princesa? Estás a tremer e a transpirar. Este papel não é para ti. Não o representas bem, Chance. Custa-me pensar no desespero que te levou a tentar intimidar-me a mim. A mim! A Alexandra Del Lago! Que ameaça ridícula. É tão parva, tão enternecedora que me aproxima de ti, Chance. És de boas famílias, não és? Dessas boas famílias do Sul com as suas tradições. Só com uma desvantagem. Puseram-te uma coroa de louros na tua fronte demasiado cedo. Sem que tenhas feito o mínimo esforço. Onde está o teu álbum, Chance? Onde está o teu álbum de recortes com as críticas e as fotografias contigo ao fundo? Aqui! Aqui! Começa a assinar ou então... Ou o quê?
Vai tomar um duche frio. Não gosto de corpos suados num clima tropical. Ou sou capaz de aceitar, mas sob certas condições que te vou definir com toda a clareza. Aí. Leva isso daqui, a caneta a pingar também. Quando um monstro encontra outro monstro, um tem de ceder e nunca serei eu. Não tenho um pouco de vergonha? Claro que tenho. E tu? Mais do que um pouco. Maiores que a vida, monstruosos, nada simpáticos, as personagens de Tennessee Williams, que têm um cortejo infinito de desgraças, de mortes, de castrações, de poder de umas personagens sobre outras. O fascista de Sweet Bird of Youth, do Doce Pasto da Juventude, interpretado connosco pelo Américo Silva, que castra a sua própria filha, que manda castrar o namorado da filha, é das personagens mais abjetas que já se viram. E, no entanto, isto era permitido nos grandes teatros, porque o grande sonho de Tennessee Williams era ser representado pelos grandes atores da sua época, Elizabeth Taylor, que fez todo o cinema da Williams, os grandes atores que faziam, Paul Newman, que estreou Sweet Bird of Youth, e a maravilhosa Geraldine Page, que estreou Sweet Bird of Youth, esperta, com o contrato já assinado, se eu fizer a peça, quero fazer o filme. Coisa que não aconteceu a Bárbara Bel Guedes quando estreou o Elétrico Chamado Desejo. Fez muito bem ao que parece o Elétrico, mas no cinema, Elia Kazan escolheu Vivienne Leigh, a atriz que tinha feito a mesma peça em Londres. Portanto, juntaram nesse filme Nova York e Londres, Paul Newman e Marlon Brando e Vivienne Leigh. Portanto, a produção americana e a produção britânica. E foi um triunfo, e é um filme belíssimo, Elétrico Chamado Desejo, que está aqui. Editado, foi feito cá também, várias vezes, e é uma peça das mais sublimes. No entanto, há aquele segredo absoluto que é, talvez, a sua primeira peça, Jardim Zoológico de Vidro, Jardim Zoológico de Cristal, em algumas versões, uma peça só com quatro personagens, a mãe, poderosa mãe, manipuladora, mentirosa, poderosa, pobre, fingindo que não é pobre. Um filho, talvez homossexual, que quer sair de casa, trabalha num armazém. Uma filha meia atrasada, com um problema de ser ligeiramente deficiente física. E o eventual namorado da filha que a mãe tenta convencer que será. Nestas quatro personagens há todo um drama de sonhos por fazer. Ilusões, mentiras, poder absoluto, que é a vida do próprio Tennessee Williams. Se libertou daquela casa de Nova Orleans, fugiu, foi trabalhar, não sei se se meteu na prostituição, é dúvida que fica no Jardim Zoológico de Vidro. Libertou-se da mãe, com quem continuou sempre a manter relações. Libertou-se da irmã, que foi internada com a lobotomia, mas com quem manteve até ao fim da vida relações, pagando a pensão e indo visitá-la regularmente. Há aqui alguma coisa dele próprio que é logo na primeira peça metida. Nas outras, mais para a frente, já não acontece isso. Entretanto, o mundo mudou, 68, 69, libertações sexuais, estes interditos, estes não ditos que havia em Tennessee Williams, este desejo que os espectadores tinham por aquelas personagens mudou. Tudo mudou depois de Hair, por exemplo. E Tennessee Williams começou a não ter lugar. O que era proibido passou a ser explícito. Todo o teatro dele era baseado neste interdito e neste desejo ardente. O que é que ele havia de fazer? As peças finais dele não conheceram nunca mais o triunfo que tinha tido antes, com mil e tal representações, 2000 representações de seguida. Passaram a ter carreiras curtas em teatros pequenos, ele morreu triste. Agora andam a descobrir, andam a pensar que estas peças finais, afinal, são um teatro novo que na altura não se viu, não sabemos. É o mais desarrumado dos escritores que alguma vez existiu e se calhar tem ainda muitos segredos escondidos, Tennessee Williams.